Não sabe o que eu vou falar. Aqui, ó, já coloquei de tá, olha lá. Ele aqui, ó. A unha tá amarela. É uma doença que deu nela. Olha, a nova Angélica. A gata nem ia crescer. Não, é, tá magrinha, né? É. 10 quilos. É que bom, né? Fora que eu arranquei, né? É. Vai, tchau, tchau.